Foi com muita emoção que o Fortaleza venceu o primeiro de três duelos seguidos, praticamente, que ele terá contra o Corinthians. O jogo do Campeonato Brasileiro, vitória do Fortaleza por 2-1 aqui na Arena Castelão. Um resultado importante para o Fortaleza, que chega a 35 pontos e continua ali olhando para a parte de cima da tabela do Campeonato Brasileiro. Vamos falar um pouquinho de como é que foi esse jogo. Antes, eu queria agradecer a todo mundo que está inscrito aqui no Futebolês. Se você não está inscrito, que você se inscreva. E também pedir para você deixar aquele like para fortalecer o vídeo. O Fortaleza veio com um time praticamente titular que a gente se acostumou. Embora o Vojvoda não seja um cara afeito a repetir formações, e não era uma repetição, porque o Marinho não jogou contra o Fluminense na rodada passada, veio com um time que o torcedor já estava muito bem acostumado. Marinho do lado, Guilherme do outro, trazendo o Lucero como centroavante, Zé Welleson, enfim, Caio Alexandre, um time com o Pochettino sendo o jogador mais de criação por ali, um time que o torcedor do Fortaleza já está mais do que acostumado. Enfrentando o Corinthians, que veio no primeiro tempo, claramente, para se defender e jogar por uma bola. Sem alguns dos seus titulares ou jogadores importantes em termos de experiência, o Luxemburgo mandou a campo uma equipe com a linha de 5, basicamente, atrás, jogando com os três zagueiros por dentro, para se defender, para tentar surpreender o Fortaleza no contra-ataque. Então, o que a gente viu, logo de início, foi um Fortaleza muito forte no campo de ataque, tentando abrir espaço, jogadas pelos lados, quando não tinha posse de bola, agredindo a saída do Corinthians. O Corinthians era um time de uma nota só, bola longa, procurando o Yuri Alberto, o próprio Pedro não participava muito pouco. Então, água mole, pedra dura, uma bola roubada pelo Marinho, um gol do Lucero, Fortaleza faz de forma justíssima, 1-0. Só que, e aí fica a lição até para os próximos jogos entre os dois times, você não pode cometer muita bobeira, você não pode baixar a guarda. Fortaleza toma um gol bobo, um lance de escanteio, um erro de marcação, ficou todo mundo achando que a bola ia sair e o Pedro acabou ficando livre para fazer o gol de empate do Corinthians, que para efeito de produção técnica não era justo. E aí de novo retomo como o Fortaleza foi bem no primeiro tempo. O time não sentiu o gol, foi para o ataque, foi buscar. Tem o gol anulado do Marinho, com uma discussão muito grande se a bola bateu ou não no braço, um passe espetacular do Caio Alexandre. Tem bola no travessão do Pochettino. Enfim, o Fortaleza fez por onde sair no intervalo vencendo o jogo. Acabou não acontecendo, volta para o intervalo. E aí o Luxemburgo faz algumas mudanças que mexem um pouco com o andamento da partida. Quando ele abre mão do lateral do Léo, leva o Bruno Mendes para jogar daquele lado, que é um zagueiro que faz a lateral, coloca o Wesley no jogo, abre dois pontas, o jogo ficou mais aberto. O eixo da partida mudou um pouquinho. Não que o Corinthians tenha dominado o Fortaleza, isso não aconteceu, mas o jogo ficou equilibrado e se levava a perigo. E até a primeira grande chance de gol do segundo tempo é do Corinthians, uma jogada que o Wesley entra de frente, perde a passada e acaba perdendo o gol. Ali foi um sinal de alerta e mostrava como o segundo tempo seria um pouco mais disputado, não tanto com o Fortaleza o tempo todo jogando no ataque. Só que aí vem aqui o meu elogio ao Vojvoda. Ao longo do primeiro tempo aconteceram coisas que desmontam qualquer ideia do treinador. Fortaleza, por exemplo, tem um pênalti ao seu favor, jogada do Marinho, o Marinho vinha jogando muito bem. O Marinho perde o pênalti e sai lesionado. O Lucero já tinha saído lesionado. Ele perdeu o Tite lesionado e não abriu mão de manter uma equipe que agredisse o Corinthians, mesmo se expondo aos contra-ataques corintianos, mesmo deixando o Corinthians ter as suas chances. Mas o Fortaleza ia ao ataque. Houve um momento, inclusive, com todas as substituições, que o desenho tático do Fortaleza era praticamente uma linha de três, com Tinga, Brits e o Bruno Pacheco, mas o Zé Welleson, que foi um monstro da movimentação em campo, ora fechava para ter uma linha de quatro e o Fortaleza poder espetar jogadores à frente. Então, com isso, o jogo era lá e cá, e talvez a melhor exemplificação desse lá e cá é o término da partida. Porque no finalzinho do jogo, jogada a favor do Corinthians, contra-ataque pelo lado esquerdo, que era o lado que estava mais fragilizado do Fortaleza nesse aspecto, um pênalti em cima do Gustavo Silva, o Mosquito. O árbitro marcou, mas foi visto impedimento pelo VAR. Pouquíssimo tempo depois, numa jogada de bola aérea, o Pikachu marca o gol do Fortaleza de 2-1. Fazendo valer a maior justiça do jogo inteiro, porque o domínio do Fortaleza no primeiro tempo foi muito, muito alto. Mas mostrando, nesse recorte, como tudo poderia acontecer no segundo tempo. Muito porque o Luxemburgo mexeu bem no Corinthians e o Vojvoda tem uma qualidade que eu tiro o chapéu. Se tem a oportunidade de ganhar o jogo, por mais fragilizado que você esteja, e o Fortaleza estava, como eu disse, perdeu o Tite,
perdeu o Lucero, perdeu o Galhardo. Fortaleza não fez nenhuma mudança porque a única mudança que o Vojvoda fez no jogo que ele quis fazer foi a entrada do Machuca no lugar do Guilherme. Todas as outras foram emergenciais. E mesmo assim o time foi buscar a vitória, se expôs, foi buscar 3 pontos e acabou premiado com o gol do Pikachu. Agora o Fortaleza espera quase uma semana, vai enfrentar o São Paulo lá no Morumbi e deve pegar um São Paulo bem modificado porque ele está ali na briga entre as finais da Copa do Brasil. Mandar um abraço a todo mundo que está inscrito aqui no Futebolês. Se você não está inscrito, que você se inscreva. Fica de olho e também deixa o like. Vamos fortalecer por aqui.